Agora é o meu. Aí é o Nildo. O Nildo ia voar sem roda, aí quando ele saiu da mão do menino, aí a bateria ficou. O meu tá apitando, não tá? Aí, meu bicho. Atravessar do vento assim, velho, mas deu pra posar. Vai subir ali, é? Não. Puxa, Valdir. Puxa, André. Ô, Nildo, puxa o bicho pra subir. Esse bip que tá com problema é Nildo. Acho que é, porque a bateria é novinha. Ah, é o bip, pô. Aí, ó.